Ô, vamos puxar a reta, senão ela vai coisar pra mim, ó. Ela vai coisar, tá entrando. Ela pesou. Será que não trancou? Trancou, né? Vamos lá, rapaz, vou meter a mão, que tá pesado, tá trancada. Vambora, agora, vambora! O que é que o cara fez de massa aqui, cara? Foga! É isso, né? Isso é demais, né?